Quando eu comecei a querer levar essa vida de produtor, DJ, ninguém me apoiou. Aí eu tive que conversar com minha avó tipo, me deu apoio pra caralho, foi a única. E aí ela conversou com meus pais e contornou a situação. E hoje eles me apoiam muito. Eu era muito tímido, eu tava fazendo curso de DJ e ia ser legal pra mim, pra perder essa timidez. Como eu tô me apresentando, eu converso com o público e eu falo da música. Bom, trabalhar com outros artistas, tipo, pra mim é uma experiência e é uma troca, assim, né? Tipo, de aprendizado. Primeiro eu não bebo álcool, não consumo nada de álcool. E um belo dia eu postei uma foto que eu tava tomando todinho. E aí veio vários comentários, me zoando e tal. E eu achei engraçado e comecei a postar mais. Se for ver lá na minha geladeira, tem um monte de todinho e tem um pote de 2 kg de Todd também. E virou uma marca isso aí. Não encontro assim, tá aí. Não tem limite. Independente da hora que eu vou dormir, eu geralmente acordo 10, 11 horas. Se eu for dormir 8 da manhã, eu acordo 10, 11 horas. Se eu for dormir 3 da manhã, eu acordo 10, 11 horas. O tempo inteiro, música, tipo, resolvendo coisas ecológicas, resolvendo coisas de podcast, fazendo beat. Meu maior sonho era ter esse home stage que eu tenho hoje todo esse planeta, tá ligado? Acho que Paulinho hoje é só a hora que tá todo mundo. Faço ideia que ia ser. Hoje eu não penso em outra coisa. No começo eu não tinha pretensão com nada, tipo, não tinha objetivo de conseguir essa profissão. Eu comecei como hobby mesmo, um negócio que eu comecei a gostar. Pensei em seguir isso e aí eu mergulhei nisso aí e virei ecológico mesmo. Por que ecológico? Não tem nada a ver com ecologia. Nada, nada. Tá.